Dignos irmãos, dignas irmãs que acompanham o canal Núcleo Self, inscreva-se no canal, acionando o sininho de notificações, clicando em curtir e compartilhando com todos os seus amigos e familiares e todo mundo que precisa de uma mensagem para o mês de junho de 2021 e o que eles estão programando, né, essa espiritualidade, o que está... como energia para o mês de junho, comece a concentrar-se na sua pergunta. O que você quer para esse mês de junho? Essa daqui será uma única tiragem intuitiva e atemporal, focada no mês de junho de 2021. Porém, ela pode ressoar com qualquer pessoa, pode estar no passado, pode estar no presente, como pode estar no futuro. Eu quero que vocês concentrem-se numa pergunta para esse mês que está aqui. Em virtude, estamos em junho de 2021, porém, se você assistir em julho, caiu uma carta aqui, vamos ver quem é. É a carta do grande enforcado. Algum momento de estagnação aí acontecendo, para que esse oráculo, né, esse arcano, venha despertar aqui para a gente o que está parado na nossa vida. Vamos parar para analisar aqui, seja na sua vida pessoal, material, emocional, financeira, psicológica. O que está parado? O que eu estou deixando estagnar aqui? Eu olho para essa carta aqui do Tarot dos Egípcios, o enforcado. Ele tá ali meio que abatendo, né, um porco, né, ele tá meio que tomando uma decisão ali, né. Ele precisa se sacrificar. O sacro ofício é diferente do sacrifício. Estamos no momento agora de nos sacrificarmos. O mês de junho será o mês de sacrifício. Por quê? Vamos analisar aqui no baralho de Toff, que já caiu uma carta, daqui a pouco a gente vê quem é. Mas pelo que eu já estou analisando ali, tem a ver com o bem material, alguma conquista aí que estava parada, alguma conquista que estava estagnada, vai começar a surgir aqui. Vamos ver. Vamos tirar aqui. Um oráculo aqui para complementar aqui o tarô dos do Toff, junto com os egípcios. Vamos ver aqui. O As de Ouros e o 10 de Paus. Vamos analisar aqui. A primeira carta que caiu foi justamente o Valete, né? A Princesa de Ouros, né? Vindo alguma mensagem ali para o seu lado financeiro, para o seu lado material, que sim, vai ter ganho. Se você pensou ali no sentido emocional, no sentido material, algum retorno, vai vir aqui a termos materiais, a termos físicos, tá? Então o As de Ouros, ele vai trazer essa conotação de que alguma coisa vai surgir e que vai ser muito benéfica. Porém, dá para entender que com o enforcado existiu muita batalha, né, muita opressão, muita dificuldade, muito obstáculo para conquistar isso daí que você estava almejando. Então, assim, chegou o momento, vamos clarificar aqui ainda, mas aquele momento que você estava estagnado, o momento que você estava parado, né, de não ver mais nenhum tipo de prisma, nenhum tipo de perspectiva para a sua vida, aqui chegou o momento de chegar uma mensagem a nível material, a nível físico. Se você estiver racionalizando a questão material, algum ganho financeiro, alguma coisa nesse sentido, vai vir uma mensagem positiva neste mês de junho de 2021 para você, que está em busca realmente aí de um novo amor, né, uma herança, um retorno financeiro, uma... reconciliação e, por que não, um momento de reconhecimento, né, seja a nível material, seja a nível, né, físico. Aqui, ó, o As de Ouros, ele vai trazer
algum benefício que estava parado, algum benefício que estava parado desde então. Em junho, a tendência é frutificar, é clarificar esse ganho que você tem, porque chegou o fim dessa opressão, dessa subestimação, dessa vontade inesperada. Alguma coisa que estava parada vai vir à tona e vai cutucar vários campos da sua vida. Vamos analisar agora aqui com o Vintage Tarot, que nada mais é que o Rider-Waite na versão vintage dos desenhos de Pamela Common Smith. Gosto muito de usar esse oráculo aqui para consultas presenciais, consultas online com quem marcar. Aqui na descrição estão os dados de contato para consultas particulares, tá? Essa daqui é uma consulta específica, valendo para os signos de terra, os signos de fogo, os signos de água e os signos de ar. É uma leitura genérica para o mês de junho de 2021. Vamos entender aqui o que essa energia está trazendo para a gente. Vamos cortar esse maço aqui em três. Pegaremos aqui esse segundo maço aqui, que ele me chamou a atenção. Alguma coisa ele quer trazer para a gente aqui. Vamos embaralhar mais um pouco aqui, ver a evidência que esse oráculo está querendo trazer para a gente aqui neste momento. Pulou uma carta. E essa carta é justamente o 3 de paus ali, aquele momento que você estava planejando, que você estava olhando, buscando no horizonte. Ele vai começar a clarificar. Eu vejo essa clarividência aqui. Então, por isso, vamos abrir aqui o oráculo. Vamos puxar mais uma carta e mais uma carta aqui, para nos clarificar essa tiragem para o mês de junho de 2021, para todos os signos, todos os elementos aqui, né? Olha só que interessante aqui, um momento de introspecção, no qual você estava ali mais olhando para a emoção, olhando um pouquinho mais para o seu coração, para o seu sentimento, para a sua intuição, né? Chegou o momento de você, né, olhar para si mesmo, porque agora é o momento de olhar para o horizonte. Você estava muito focado no que estava acontecendo, no que ia acontecer, no que podia acontecer, seja a ganho material, financeiro, a nível emocional, espiritual. Você estava buscando muita ideologia, muita vontade, muita perspectiva. Vem aqui essa visão que você consegue finalmente alcançar. Para entender esses dois arcanos, vamos ver quem saiu aqui, que é justamente o 4. Olha só, o 4 de paus. Para complementar essa solitude, essa solidão que estava acontecendo com você, essa vontade de se isolar, de ficar introspectivo, mas você parou para analisar para o seu horizonte, ver que realmente existem muitas chances de ganho, de felicidade. Então, o mês de junho, ele está muito aberto para você seguir a sua prosperidade, seguir as suas emoções, as suas ações, porque o 4 de paus, ele está ligado diretamente às nossas ações, aos signos de terra, né? Então, vamos parar para analisar essa conjuntura aqui, que está muito forte, muito propícia para a gente poder entender como que vai ser esse mês de junho. Vamos analisar aqui no tarot de Teila, que eu gosto muito de trabalhar o tarot de Teila, porque ele clarifica, ele amplifica essa leitura. Mas para isso daí, eu vou colocar um pouquinho mais de incenso alerquino da Milagros, recomendo a todos, que é um cheiro maravilhoso, é um aroma sensacional. Ele dá aquela sensação litúrgica de você estar numa catedral, de você estar num templo. E aqui o aroma começa a subir, você começa a sentir aí, né? Infelizmente, a internet não possibilita a gente sentir aroma, sentir os cheiros, mas sinta nessa fumaça que sobe neste vídeo aqui o aroma de alerquino, o aroma de uma catedral, o aroma de, olha só quem pulou, olha só, vamos ver aqui. Tem gente já metê-la aqui pulando aqui para o mês de junho, né?
Por isso que a nossa leitura aqui, ela é intuitiva, ela é atemporal. Temos uma carta aqui do Etela, que a gente já vai entender. Vamos pegar aqui o terceiro maço. Juntamos o tarô de Etela, deixamos ele aqui, defumando com o tarô de Alerquino, né? Então temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de copas. Momento de intuição, de emoção aflorada para o mês de junho. Não deixe a razão falar acima da emoção. Deixe a emoção tomar um pouco de conta desse momento, que está muito racionalizado, por isso que vocês estavam, né, estagnados no arcano do pendurado. Né? Vamos deixar aí esse sete trabalhar aqui, vamos ver mais duas cartas do tarô de Etela. Vamos ver quais são as mensagens que ele tem para nos trazer aqui. Rei de Ouros, trazendo novidade, benefícios, né? Aquilo que você estava almejando, aquilo que você estava querendo buscar, aquilo que você trabalhou, é o momento da recompensa. Pare e preste atenção nessa recompensa que está para vir no mês de junho de 2021. Rei de Ouros, trazendo prosperidade, abundância, novidades, seja no nível material, seja no nível emocional. O Rei de Ouros vem trazer aqui essa estabilidade. É o momento de você agora estabilizar o que estava ali, né? No 7, né? No Etela aqui no caso. Né? O 7 é o número da transmutação, é o número da transformação, é o número da realização espiritual, inclusive. Então, se a sua espiritualidade estava baixa a nível físico, a nível emocional, é o momento de você trabalhar bem a sua espiritualidade, porque você está nessa energia aqui, né? Energia de conquista, energia de realização, que é o Rei de Ouros. Então, para finalizar aqui, o tarot de Etela, vamos pegar mais uma carta aqui, que é justamente o 2 de Copas, exatamente duas cartas de Copas para uma de Ouros. Então a gente vai usar mais a nossa emoção, momento de reconciliação. Se no seu sistema amoroso, se no seu valor consigo mesmo ou com o próximo estava meio abalado, chegou o momento de reconciliar-se com o 2 de Copas, para vocês usufruírem desse amor, dessa conquista, né? Compartilharem esse momento, compartilharem essas ideias, compartilharem essa vivência que vocês estão tendo, né? Compartilhem, é o momento certo para você compartilhar o que você tem na sua questão amorosa, na sua questão emocional. Compartilhe, tá? Para sair dessa energia de que estava estagnado, de que estava parado, não, faça acontecer, porque tudo está em benefício aqui nesse mês aqui. Junho é o mês de recompensas. Junho é o mês de reconquistas. Junho está aberto para esta energia, até porque nós tivemos ali o As de Ouros, né? Então, as energias estão aí para deixar fluir, para acontecer, para você sair daquele momento, né, que você estava se sentindo isolado, introspectivo, parado, né, que tem muita ligação ali, né, o 5 de Copas com o estagnado, o pendurado, né. Vamos parar para analisar essas cartas aqui, essa conjuntura aqui, para finalizar, só mais um pouquinho de incenso. Para finalizar aqui essa leitura, que está muito energética para o mês de junho, eu acredito que os signos da terra, da água, do ar, da água, do fogo, todos os signos, eles estarão beneficiados por essa energia. Então parem para pensar, se ressoar com você, deixe aqui nos comentários o que mais teve conexão com você, o que você mais sentiu de energia. Para a gente ir para a parte final, deixa aqui o seu curtir
inscrevendo-se no canal, deixando seu like e compartilhando com seus amigos, com seus familiares ou com qualquer outra pessoa que mereça receber esse conhecimento para o mês de junho de 2021. Vamos agora ver a energia do tarô de Barbara Walker. Vou usar todas as cartas aqui misturadas para a gente ter uma conexão principal como conselho com o tarô de Barbara Walker, que para quem não conhece pode ver aqui no card o unboxing do tarô os maiores mistérios, o livro que eu escrevi, e também o tarô de Barbara Walker, o unboxing de ambos, né? Tanto o livro quanto o tarô tem ali o unboxing neste vídeo que está aqui no card para você curtir, compartilhar, assistir. E se você achar sentir esse chamado, compre o livro Tarô, Os Maiores Mistérios. Então vamos aqui, veio uma carta aqui meio que invertida aqui. Essa daqui é justamente quem eu quero, para a gente entender que é justamente o 9 de Paus. Essa defensiva que você estava, esse momento de se sentir isolado, né? Justamente porque estamos num momento de isolamento, né? Comece a ter uma amplitude da sua mente, comece agora nesse mês de junho de 2021 a sair dessa energia do 9 de Paus. Uma finalização de algo que estava ali parado, na defensiva, assim como caiu aqui, né, o primeiro arcano que tiramos, o arcano do enforcado. E o arcano de conselho é você justamente sair dessa defensiva, sair um pouco desse momento, aproveitar um pouquinho essas oportunidades que de forma emocional e de forma racional você consegue equilibrar. Então eu vejo que para você que está procurando um relacionamento, alguma coisa nesse sentido, é o momento sim de você se reconciliar, de você buscar essa nova oportunidade que está surgindo na sua vida, tá? Pode ser sim reconciliar-se com a pessoa. Você está numa transmutação de se reconciliar com uma pessoa nova, se reconciliar com o seu par, tá bem ambíguo, porque a gente tem a nossa querida e magnífica princesa de ouros, né? Que depois dela vem o nosso as de ouros. Então, grandes possibilidades, caminhos abertos, prosperidade, tá? Não perca esta oportunidade que o mês de junho de 2021 está trazendo a luz aqui para vocês, tá? Então vamos agora finalizar aqui com o Osho. Pulou uma carta, duas cartas sensacionais que eu vou olhar aqui para vocês. Se você estiver pensando na questão amorosa, se você estiver pensando na sua questão espiritual, se você estiver pensando na sua questão emocional, sim, estamos aqui num momento de sucesso, num momento de concretização, num momento de tudo aquilo que a gente estava imaginando, pensando, estagnados, introspectivos, é o momento de realizar. É o momento de ter sucesso, fazer acontecer, com a carta do sucesso aqui no Osho e também a carta da viagem, grandes possibilidades de novas coisas acontecerem na vida de vocês, seja sim uma viagem para algum lugar, independente do momento que estamos vivendo, tem uma oportunidade para uma nova viagem, um novo local, né? Conhecer um novo ambiente, conhecer novas pessoas, né? Então isso envolve tanto o lado profissional quanto o seu lado emocional. A carta da viagem, ela tem muito disso, né? Então, para que a gente tenha uma clarificação final e absoluta dessa leitura aqui, eu faço questão de abrir o oráculo de Pamela Coman Smith, o centenário, para o mês de junho. Porque infelizmente não conseguirei trabalhar para todos os signos, não conseguirei fazer leitura para todos os 12 signos do zodíaco ou os 4 elementos da natureza, né? Mas eu vou fazer uma tiragem atemporal,
uma tiragem atípica, uma tiragem espiritual, para que você tenha essa conexão de você com você mesmo. Porque está muito claro que em vários níveis da sua vida, o mês de junho ele está completamente propício, contanto que você saia dessa estagnação aqui, desse momento de estar parado, de se sentir imóvel. Você tem capacidade de progredir. Poxa, tantas cartas aqui, ó, no amor, nos relacionamentos, né? Aqui com Etela, né? Aqui com Vintage, o 4 de paus, momento de realmente agir, de comemorar, de celebrar. É o momento de você sair dessa inércia, né? Dessa nuvem de inércia que estava paralisando o seu próprio ser. Vamos ver aqui o que a Pamela Commons-Smith e o Rider Waite têm a ver com essa leitura. O que eles trazem para a gente como conselho final aqui, para a gente poder entender. Vamos cortar esse bolo aqui em três. Eu vou pegar o terceiro. Para a gente ter uma clarificação aqui. Vou dar mais uma embaralhadinha aqui. Se você achar que o vídeo está lento, está chato, que não sei o quê, aumente a velocidade dele aqui no YouTube. E você vai conseguir entender porque eu falo de forma calma, de forma lenta, de forma tranquila. Por isso que o vídeo fica com 30 minutos, 40 minutos, uma hora. Mas eu quero trazer sempre o melhor para vocês. E nesse mês de junho eu vejo que o melhor está para todos. Pulou uma carta aqui. O 3 de ouros. O que eu posso falar do número 3? Uma trindade. Alguma coisa que é Pai, Filho, Espírito Santo, eu vou conquistar, eu vou conseguir. Chegou o momento, até mesmo de união, até mesmo de progresso, até mesmo de parcerias. Chegou esse momento aqui. Então, a carta de conselho é o 3 de ouros. Então, a meditação para o 3 de ouros, eu vou colocar aqui para vocês meditarem e refletirem sobre esse arcano aqui, para que complete essa leitura para o mês de junho de 2021. Entenda que as palavras-chave são crescimento, expansão e habilidade. Vamos pensar assim, que como esse arcano aqui, dificuldades existem para revelar nossos pontos fracos. Aprender é crescer. Não desista dos seus ideais. Eles são possíveis, sejam eles a nível físico, a nível emocional, a nível psicológico, a nível espiritual. Contudo, dependerá muito de esforços, porque até então vocês não estavam se esforçando, né? Então, no mês de junho de 2021, vamos colocar toda a nossa prova, todo o nosso talento, toda a nossa virtude à prova. Porque tudo isso dependerá do seu próprio esforço. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Lute com a sua dignidade. Desenvolva suas habilidades e siga em frente. Momento de progresso, gente. Vamos usar aí o mês de junho para progredir, para crescer. Está aberto para todos os signos, para você que está vendo essa leitura atemporal, essa leitura espiritual. É o momento de seguir em frente. Aí eu vou fazer a seguinte pergunta para você. Você é produtivo? Você se sente produtivo? Seja na questão do trabalho, seja na questão do amor, você está sendo produtivo? Você está criando? Você tem confiança na pessoa que está do seu lado, no seu parceiro, no seu sócio? Você quer crescer? Desenvolva a sua força interior. É o que o 3 de ouros traz de mensagem para você. Então, preste atenção nesse 3 de ouros aqui. Desenvolver a sua força interior, ter a sua autoconfiança, ser produtivo e desenvolver todas essas suas habilidades que nós olhamos aqui em todos esses tarôs aqui, né? E eu vou tirar uma carta final, uma carta dos anjos.
do tarô Jardim dos Anjos para finalizar essa leitura para o mês de junho. Por mais que o vídeo possa estar longo, você pode, né, como eu já disse anteriormente, acelerar. Pulou uma carta, é a carta justamente do romance. Vamos nos amar para poder amar o próximo. Vamos cultivar aquele projeto que a gente tem, aquela ideia que a gente tem para apresentar para o próximo e ter essa prosperidade que a gente tanto almeja, que é a carta do romance do Tarô Jardim dos Anjos. Então, assim, meus queridos e minhas queridas, a minha gratidão por você assistir esse vídeo até o final. Se você curtiu, deixe aqui o seu curtir, acionando o sininho de notificações, deixando o seu like, compartilhando para todos os seus amigos e familiares e todas as pessoas que queiram e precisam receber uma mensagem para esse mês de junho de 2021. A você que assistiu esse vídeo até o final, a minha gratidão. Namastê, amém, axé, e que assim seja. E que esse mês de junho traga muita prosperidade, muito amor, muita abundância para você que segue o canal Núcleo Self. Gratidão pelo seu acesso, gratidão pela sua permanência neste vídeo aqui e compartilhe com quem estiver precisando. Gratidão.